Então, agora, curso técnico concomitante em administração noturno do campus Guarapari. Curso técnico concomitante administração noturno campus Guarapari. Vamos abrir o arquivo. O sistema já reconheceu todos os 295 candidatos inscritos. Alteramos o nome do arquivo a ser gerado. Vamos sortear. Pronto, sorteio já foi realizado. Vamos avançar novamente até o final da lista. Aproximadamente 33% da lista. Avançamos para 2/3 da lista. Já estamos no final da lista. Pronto, aqui novamente a semente utilizada. Vamos para o próximo curso a ser sorteado. É o curso concomitante em eletrotécnica noturno do campus Guarapari.